também, ó, por aqui. É até mais fácil ali, tá? Aqui foi uma área nova agora que a gente abriu em fevereiro aqui. Mas ainda, ó, como é que fica, tá vendo as minhas Tô galinhas vendo. bonitas, o que elas fazem? A galinha, filha, e horta não combina muito, viu? Não, as minhas, e olha que a gente, elas têm, mas é aquilo que eu falei. Elas são meio que umas ninjas, sabe? Então, eu não sei como que elas conseguem Escapar escapar e. da Até que prisão. elas não deixam. Exatamente. As minhas são muito rebeldes, elas não. Mas aqui era tudo bananeiro antes, né? Pelo menos a Aí, terra tá boa, né? pelo menos a terra, ela é bem solta, sabe? Nossa, praticamente a gente não precisou fazer nada, assim, de correção, de nada aqui. E aí a gente foi meio que consorciando uma coisa ou outra, mas tudo experiencial. Tudo de uma forma, assim, bem, né, Intuitiva. intuitiva. Aí a gente foi colocando toda essa parte aqui, né? Ô Vanessa, Oi. vocês trabalham com plantas, né? Que vocês secam, vocês fazem tintura, óleos, essência, é isso? Isso, aí em cima disso, né? A gente faz as colheitas, põe para secagem, que a gente tem a secadora, e aí a gente faz os nossos produtos, que é tintura, óleo medicado. Agora a gente também está trabalhando com blends, né, de infusões Mas agora. Vanessa, sabe qual é a minha dúvida? Esse espaço é muito pequenininho. Vocês Sim. conseguem ervas só daqui? Não, né? É daqui e aí tem uma outra que a gente tem também. Ah, tá. E as ervas que muitas vezes têm espalhadas aqui pelo terreno mesmo, que a Que gente vai nascem pegando, espontaneamente, né? exatamente. Legal. Porque assim, essas são as que a gente planta, que são as mais comuns, né? Que é o manjericão, a lípia-alba, né? Que é a erva cidreira. Ai, eu não gosto de chamar nada de falso de planta, gente, porque. As Ai, plantas esse não são né? falsas, nós É, somos, nós né? somos, eu falo pra Diversas. galera. Eu falo, gente, a gente que é falso. É. A planta. Ela é ela tem o É. princípio ativo dela ali, a gente que quis comparar ela com alguma outra, né? Mas aí tem a lípia-alba, que eu gosto muito de trabalhar com ela, né? Então, é isso aí, já que você estava E falando de falsa, é falsa erva cidreira que o povo chama. isso é a falsa erva cidreira que o pessoal fala. Que aí tem aquela outra que eu quase não tenho aqui porque as galinhas adoram ela, que é aquela a cidreira officinalis que eles falam, né? A Melissa officinalis, É. que é aquela de horta, que o pessoal acho que também chama aqui de horta, né? E eu gosto de trabalhar fora essas plantadas, eu gosto muito de trabalhar com as ervas que a gente tem assim, que os caboclos aqui da terra vão falando, né? Eu adoro isso. Aqui embaixo da minha casa tem uma senhora que é a dona Ana. Eu gosto muito, a dona Ana, ela é muito, muito legal. Que ela fala assim, a gente sai aqui às vezes andando, né? Ela vai mostrando todas as plantas. Olha essa daqui, que nem ela mostra a caninha do brejo. Essa aqui é bom para não sei o quê. Esse aqui é bom. Aí ela, mas quem entende de planta é você, viu? Aí eu falei, ah, tá bom, dona Ana, tranquilo, sou eu que entendo de planta, né? Mas eu só vou escutando. Então a gente também trabalha com as plantas também. Que não são tão populares assim no nosso dia a dia. E eu gosto de puxar ela também para a medicina, né? Trazer ela ao conhecimento, porque eu acredito muito assim que a gente tem que trabalhar com as plantas que estão em nossa volta, porque se elas estão se apresentando para a gente é porque elas têm uma cura para nos oferecer, né? Então eu acredito muito nesse lugar. Então, se tem plantas aqui, é porque muitas vezes até o meu organismo para metabolizar ele é bem mais fácil do que eu metabolizar uma planta que é lá do cerrado ou que é lá do sertão, né? Que são de outros biomas, porque o nosso organismo também ele está adaptado ao meio em que eu vivo, né? Então, para eu metabolizar essas plantas também são muito mais práticas, né? Então eu gosto de observar muito o que tem aqui em abundância. É lógico, em cada ciclo, em cada fase, né? Aí a gente trabalha, a gente extrai, que nem eu gosto muito daquela. O pessoal chama de pariparoba, paeba, Capeba. capeba, É. perdão. E aí
Eu gosto de trabalhar com ela, né? Eu lembro que teve uma vez uma pessoa me ensinou a esquentar a folha dela. Vou até mostrar ela aqui para Isso, vocês, vamos lá. né? Aqui tem coisa plantada? Não. Aqui não, Não. só ali. Aonde está plantado, normalmente a gente põe umas cerquinhas assim, né? Que ele ensinou a pegar aqui, né? Não tô com a tesoura mais apropriada, mas. Ah, você corta assim, né? É, corto, gosto de tirar aqui do cabinho, né? Mas aí você pega uma folhona grande, assim, você põe no fogão, em cima do fogão a lenha, né? Para dar uma esquentada. E aí você põe assim na cabeça, para dor de cabeça. Então é como se fosse um, vamos dizer aí, um cataplasma da própria folha, né? Que você vai fazer. Você vai esquentar ela e aí você põe assim. E aí a dor de cabeça tudo melhora, Quem porque não tem eu. fogão a lenha? É, Vai numa pode ser no frigideira, numa fogão, na panela, né? frigideira, né? Pode fazer ali. Ou então, uma vez, o que eu fiz, que para mim também deu muito certo, foi pegar essa folha, esquentar ela e pôr na cintura e amarrar um pano quando tô com cólica menstrual. Que legal. Porque ela é analgésica, né? Mas Então. você escutou isso de alguém ou você Não, esse foi intuitivamente? meu intuitivo. Porque eu falei assim, ah, já que funciona para a cabeça, vamos pôr aqui também, Ah, não, mas aqui, para a né? cabeça foi intuitivo É, ou você não, a escutou? cabeça foi um caboclo aqui que Caboclo, né? falou, Ah, tá certo. né? Você acha que E para neném, para criancinha pequena com cólica? eu acredito que também. É. É, porque é uma coisa que o pessoal fala assim: ah, mas você tem que tomar cuidado no manuseio e tudo mais. Sim, eu acredito que assim, o segredo é o equilíbrio, né? É lógico, tudo que eu tomar em excesso, o meu corpo, ele vai ter uma resposta, né? Então, se eu souber dosar as plantas, né? Eu acho que fica bem mais fácil, né? Então, nesse caso, faz um pouquinho e observa, tira e Isso, tira. observa. Por conta, acho que acredito, por conta da pele da criança ser um pouquinho mais sensível, de repente pôr um paninho assim para proteger, Sim, né? uma Uma fraldinha. fraldinha, acho que seria legal. Mas por conta da sensibilidade. Sim. Mas aqui, coitado, meus filhos são os cobaias, né? Eu tava Então, pensando neles. Eu pensei assim. tudo eu taco neles, né? Eles assim, vão fazer. Aí. Mas é legal porque assim, eles vão criando o hábito, né? Que nem as crianças, os dois, né? Eles já não têm muito, eles não têm essa coisa de tomar, para eles, remédio é isso aqui, sabe? Eles não enca eles nem conseguem cogitar remédio como aquele, alopático, tudo. Para eles é isso. Entanto, quando eles estão assim, com algum probleminha, mãe, faz um chá. Mãe, faz isso. O que que você tem para. Eu tô com dor de cabeça. O que que você tem para dor de cabeça? Então, assim, eles mesmos já vão. Depois vocês vão ver lá, tem a minha caixinha, que é a nossa farmácia, que ali Ah, eu tem de quero ver. tudo de tintura ali, sabe? Eu acho que é isso, né? A gente começar a mudar um pouquinho esse conceito de que remédio é só o que tá lá, né? Só aquela Só o que forma está alopática, embalado na exatamente, em farmácia. caixinha, em um monte de saco Industrializado, plástico, né? né? E totalmente sintético. Remédio é isso aqui, né? E é uma coisa que eu gosto muito de falar da planta, que além dela curar o corpo físico, ela cuida dos outros corpos, né? Porque eu acredito que a doença, quando ela se materializa no seu corpo, é porque ela já passou por vários processos, ela já passou pelo seu corpo. Espiritual, seu corpo mental, né, para se materializar no corpo físico. Então eu acredito muito nessa parte, né? E então por isso que eu falo que a planta ela toca todos esses outros meios, né? Ela vem para todos esses outros cantos aqui. Aí eu acho que é dessa parte. Aqui também a gente tentou. Aqui a gente está com umas sementeiras, mas galinhada mexeu em tudo. Aqui a gente plantou clitória. Aquele Nem feijão saiu. azul ainda não saiu. Eu tô vendo que tá tudo revolvido aí. Tá, a galinha. Eu falei para vocês que a nossa galinha ela é ninja. Não sei, elas Como que ela conseguiram desenvolver consegue? umas técnicas, sabe? Então, aqui a gente plantou clitória, cosmos rosa. Cosmos rosa? A gente Mas cosmos plantou. rosa é medicinal por alguma coisa ou para Ah, eu peguei mais para fazer para trabalhar mesmo com os blends, sabe? Para ter flores, para trabalhar. Com as infusões que eu preparo, né? Aí tem aqui também que a gente colocou camomila, isso, e camomila, mas
Agora a gente vai esperar para ver como é que vai ser, né? Legal. Daqui uns meses eu chamo vocês para mostrar se deu certo ou não. Porque essas galinhadas, elas ninja são ninjas. Ô, Vanessa, mas... vocês botam alguma coisa na terra, além do que... Porque aqui eu tô vendo que você usa as folhas decompostas, a terra Sim. do jeito que ela é, né? É, aqui, essa terra, a gente não precisou colocar nada. Nada. Porque aqui era uma área todinha só de banana, né? E por muito tempo, assim, que a gente chegou aqui em 2017, aí já tinha esses bananeiros, e a gente tirou eles agora, né? 2020, O né? bananeiro, você fala, é o pé de banana. Pé de banana, mas aqui tinha, era só banana, tudo aqui. Era tudo, não dava nem para entrar, né? Ah, é? É, não dava nem para Vocês entrar. compraram aqui? Não. Não, aqui é Que alugado. alugado. E aí a gente começou assim, a nossa preocupação aí começou a surgir cobras, que é normal, né? Com certeza. Mas por a gente ter criança, a gente achava cobra aqui, por conta de muita banana, né? É, elas adoram bananeiro. Adora se esconder ali, né? Aí a gente falou, nossa, vamos trabalhar nessa terra, vamos, né, dar uma nova proposta para ela, né? E aí foi que a gente começou, né, a limpar tudo. E aí a gente começou, vamos plantar. Aí entra naquela, né, o pessoal fala, mas vocês não têm medo, porque vocês estão plantando. E aí a pessoa pede a casa, e aí a Ah, gente aquela deixa de história. presente para elas, Não né? é? Ah, Olha, eterna que é mais do pergunta. que deixar um jardim aromático para a Ah, pessoa de isso. presente, né? Porque eu acho que plantar é isso, independente se é um lugar público, se é um lugar privado, se não é seu, se é seu. Acho que a nossa função aqui hoje em dia, que eu percebo, é plantar, sabe? Planta o seu remédio, planta assim, porque é uma coisa que eu costumo falar muito aqui no curso, né? Que às vezes você vai lá no mercado, compra aqueles sachês para fazer aquele chá e tomar o do estômago, vou fazer um chá, né? E aí você vai estar tomando um chá que você sabe o que que tá ali, porque é só refugo, né? Esses de saquinhos assim, são os refugos, o refugo. E sabe lá o que que ele colocou na terra, né? Porque muitas vezes eles põem fertilizantes, põem os agrotóxicos, tudo ali. E aí você tá tomando aquilo lá achando que você tá se curando, né? Você tá se curando de quê, né? É, tem a fé também, né? É, e tem a fé, O que aí entra sobra a fé, é o tudo café, tem, né? é. E aí a nossa intenção aqui com o plantio foi tipo, eu quero depositar a minha energia naquela planta, porque eu acredito muito nisso, né? O modo como ela é cultivada. Se eu não tô bem, eu não vou entrar aqui para fazer colheita, eu não vou fazer, sabe? Porque eu sei que aquela energia do meu momento vai influenciar nessa no produto final. Então, a gente tem muito dessa, assim, ah, hoje eu não tô legal para trabalhar ali. Então, por conta disso, por conta de que é uma medicina e ela vai em muitos outros corpos, né? Então, eu acredito que a gente tenha que ter muito esse cuidado, né? E eu acho que mas aí você estava falando da a terra aqui, quando a gente começou a mexer nela, a gente falou, gente, que terra é essa? Porque eu sou apaixonada por terra, sabe? E aí quando a gente começou a mexer nela, a gente falou assim, nossa, aquela terra soltinha, sabe? Você vê preta. Eu falei, gente, aquele cheiro, sabe? A terra tinha cheiro. Eu falei, é aqui que a gente vai plantar, vamos começar a plantar aqui. Aí foi, né? E aí tem uma outra área ali Você embaixo, vai que ela é um levar a gente pouquinho. lá também? Vamos lá. Legal, mas Dá. antes eu queria que você falasse um pouquinho o que mais que você tem aqui. Eu já vi que tem manjericão, né? Ah, manjericão, E é o o manjericão, orégano. orégano. Você usa o manjericão para quê? Ah, eu uso ele tanto para fazer os chás, né? Que eu adoro ele no chá, como também para tintura, né? A tintura, ele é super boa, né? Porque ela é antiespasmódica, é digestiva, ela é para febre, né? Nossa, aqui em casa, quando as crianças estão com febre, né? Quando dá alguma febre assim neles, eu gosto de pegar ela, dar uma macerada, sim, sabe? Com um pouquinho de água, e aí eu vou passando nas, aqui, sabe? Eu vou passando aqui nas axilas, vou passando aqui.
ou passando no peito, e ela vai melhorando, ela vai abaixando. Ou então eu faço um banho de só de manjericão para eles e vou deixando eles no banho até a febre ir abaixando. Quando você fala de fazer um banho, você prepara a erva para a criança se banhar, para a pessoa se banhar? Ou, por exemplo, se ela está numa bacia, você só joga e vai banhando numa água morna? Ah, eu normalmente eu preparo primeiro. Eu Ah. faço, eu ponho a erva ali, eu gosto de dar uma. Aí eu jogo a água e aí eu gosto de dar uma amassadinha, sabe? Antes, para ela soltar um pouco o sumo, e aí eu ponho a criança para sentar ali para ir banhando ela, né? Ah, entendi. Então eu gosto de fazer isso. Aí Vai. aqui a gente. Ah, Fale, perdão, fale, pode. não. Aqui tem a malva cheirosa, que essa daqui, nossa, a galera do curso adora É ela, bem né? muito gostoso o cheiro O dela, né? cheiro dela, eu adoro pôr ela no travesseiro. E ela é para trabalhar, ela trabalha bem a parte Ah, respiratória, dá para né? sentir. Então, nossa, você fazer chá dela pra. Eu gosto às vezes de pôr ela no xarope, sabe, para soltar catarro. Para Ou inalação deve ser então, boa também, né? inalação, sim, ela é ótima. E agora, ai, depois eu vou mostrar para vocês. Tem uns travesseirinhos Tá colocando cheirosos que aí eu tô malva? colocando a malva, Tá competindo com a né? Marcelinha, né? É, porque a Marcelinha, o pessoal, ai, mas não tem cheiro de nada. Aí eu falei, então vamos Então pôr a botar malva malva. Aí que pôs a tem, né? malva. Aí o pessoal tá adorando, né? Mas os travesseirinhos não sou eu que faço, não. É parcerias que a gente tem aqui. É a dona Ana ali embaixo, aquela herveira Ah, é? que eu falei Que para legal. vocês. Que aí a gente. Eu tentei. Aqui a gente tem esse propósito, né? De. A gente está nesse lugar agora, de como a gente pode trabalhar junto com a comunidade e fazer que todos aqui possam desenvolver também, né? Aí ela costura, eu falei, bom, ela costura. Vamos criar algumas coisas. A gente começou a criar, né, alguns produtos aonde a gente poderia estar inserindo ela na participação, né? E assim fica feliz eu, fica feliz ela e fica feliz todos, né? Que eu acho que tem que ser assim, né? Tem que ser Legal. como a gente falou, tem que ser compartilhado, né? Isso aí. E é o que a gente acredita, né? Ô, Não é só Vanessa. eu que tem que desenvolver, é todos, né? Isso aí. Juntos. Juntos somos Oi. mais fortes. Ô, Exatamente. Vanessa, você falou das Ai, aqui plantas tem. locais. Olha aqui a nossa amiga, a Ah, a Tanchagem, né? tanchagem, sim. Nós pisamos em cima dela, né? É, Tadinha. mas ela é o que mais tem aqui, porque É. Eu vou o querer nome muda dessa dela. aí, sabia? Porque eu não Ah, eu tenho dessa na minha tenho. casa, eu tenho da peludinha. Ai, sei. Mas essa daqui, ela é. O nome dela, né, científico, é o Plantago, né? Isso é. Plantago Major, né? Isso. É por conta plantago, porque é semente do pé, né? A semente dela gruda no gado, ou gruda até na nossa roupa, e você pode ver onde a gente vai passando, onde o gado passa, vai formando, né? Porque ela gruda, né? Plantago é semente do pé, né? Então é aquela sementinha que vai grudando e aí você vai levando, vai carregando ela, levando embora, né? E você usa para alguma coisa ela? Uso. Claro, né? Ela, ah, é lógico, É. né? A tanchagem também dá para pôr em Baixa a febre, xarope, né? Pra também dor. abaixa a febre, para dor. E ela é para também a gente eu trabalho muito ela aqui para já para falando da parte da ginecologia natural, né? Para miomas, para tratamento de miomas, dá para fazer tanto banho de Com banho? Ah. assento quanto tomar tintura, né? Vocês vão ver eu falar, vocês vão ver eu falar a filmagem inteira de tintura. É que Porque eu você é fã da amo a tintura? tintura, eu sou fã. Eu acho ela muito prática, né? Ela é mais Assim, prática, você verdade. pode carregar na bolsa, a qualquer momento você já tem um remedinho ali para E na você época que não tem a tomar. planta, Na tem a época que não tem a tintura. planta, você tem a tintura. Então acho que é Verdade. uma das melhores formas, pelo menos para mim, que eu encontrei de armazenar ela, né? Mas eu concordo com você. Ah, eu É. super sou fã, então tudo para mim é tintura. Você sabia que dá para comer isso aqui, né? É. Sim, é esse daqui eu. E sabe aquele pistilo que dá dela? Sim, O aquele lá pistilo é o. dela é. Parece que é o pistilo dela que é laxativo, né? Então, pessoa É que isso. não. Aquele não É. tem um negócio que chama psyllium, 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 aquilo que você tomava, amor? Psyllium. Psyllium. É isso aí, É. é a sementinha desse Ah, é? negócio, é. Olha! Então, eu sei que ela é laxativa, né? Aquele pistilinho dela. E é legal a gente aos poucos conhecendo, né? Porque às vezes a gente usa a parte da planta E esquece de e outra, esquece né? de outra, Do que a né? gente não precisa, né? Exatamente.
Aí tem aqui, mas aqui foi um amigo que deu, acho que você conhece. Isso é Bardana. Bardana, o Emílio. Eu amo a Bardana. Mas a gente não tem. Não. Mas isso aí... sabe quem tem que pode arrumar para vocês? Aí eu já... Mas isso é com semente, né? Eu acho que ela não pega por pedaço. Não, tem que ser semente, eu né? Eu ganhei as mudas, essa aqui, do Emílio. Ah, do Emílio. O Emílio. Legal. Nossa, o Emílio, ele é o cara assim, eu falo assim, Emílio, queria tanto tal planta, aí ele me vem com a planta, ele arruma para mim. Aí essa daqui foi ele que me arrumou, a Bardana. Aqui tem o guaco, ó. Ai, eu amo o guaco. Gente, o guaco já tá até enrolando nela. Pra trepar, né, filha? É, agora acho aqui eu tenho que dar uma olhada. Cerca você devia ter colocado, né? Mas eu pensei em colocar aqui dois bambus, assim, sabe? Pra ir entrelaçando. Posso dar palpite? Pode, por favor. Aqui já está super sombreado, porque a senhora tem uma mangueira. Uma mangueira. É, então, você vai botar mais, porque ele vai dar sombra pras de baixo, entendeu? Sim. Eu botaria na cerca ali, se você tem uma cerca ali com o vizinho, né? Certo, tem. Bota ali, ali. É de boa. É, ali já tá a cerca ali, né? Porque o guaco aqui também a gente tem bastante, sabe? Eu gosto de trabalhar com o guaco. Gosto de trabalhar com ele pra tudo, assim, sabe? Uhum. Pra que você usa? Ah, eu faço xarope dele, eu faço a tintura, eu faço banho. Ele é super bom, é, assim. É expectorante, que eu sei, exatamente, né? Expectorante. É sempre nessa função de expectoração? Sim. Não tem outra função? Ah, aí agora eu vou falar da ginecologia natural. Sim, claro. É, na ginecologia natural, ele também, a gente usa ele também para fazer limpeza, sabe? Você pode fazer banho de assento com ele. Nossa, ele é super bom para vagina, para fazer as limpezas antibacterianas. Olha que maravilha. Candidíase, essas coisas, exatamente. Tá? É, candidíase também, mas ele é bom assim para essas ações mesmo, que a cândida é mais o fungo, né? Aí já é legal a sálvia ou a lavanda. No banho de assento. Mas um banho de assento, para quando você está mesmo assim com algum processo inflamatório, nossa, ela é ótima. Porque assim, é uma coisa que eu costumo falar. Tudo que é bom para a mucosa da boca é bom para a nossa vagina. Porque é a mesma mucosa, né? A mesma mucosa que é daqui é a mucosa lá de baixo. Então... tudo que você usar para sua boca, você pode usar lá também. A gente, eu gosto muito de trabalhar com ela. Aí essa tem a Eva Luísa. Eva Luísa? É, que é a Luísa. Eu não conheço. Sente o cheirinho dela. Erva cidreira também. Ah, já sim. Olha o cheirinho dela. Só que ela dá uma árvore, né? Árvore? É, falaram que ela é árvore assim. Ela fica até uns... um arbustinho. Uns 2 metros. Eu tava lendo que ela chega. Eu falei, nossa... Aí a gente colocou... Mas segue brasileiro, será? Essa Eva Luísa? A Eva Luísa, agora eu não lembro a origem dela, mas eu acho que eu vou confirmar. O pessoal nos comentários sempre sabe, eles avisam a gente. Ah, então tá joia, ótimo. Aí a capuchinha... Tadinha da capuchinha, pequenininha. Tá indo. Essa aqui foi de semente. Ela foi de uma semente que eu tinha, eu peguei e plantei ela aqui. Você vai me falar se ela vai conseguir plantei sair ela... aí, né? Aqui, só que aqui ela tinha também, mas as galinhas mexeram. Aí, ó. As galinhas, como sempre. Eita, aí ali as galinhadas mexeram. Né? Ali atrás a sálvia. Aí aqui a melaleuca. Isso é, mas melaleuca é árvore, né, fia? É, mas vai... a melaleuca. Mas assim, a minha intenção aqui. Ah, podando. É com ir podando, sabe? Deixar ela na altura que dê pra eu trabalhar com ela. Vamos mostrar. Eu não quero realmente aqui. Deixar ela grande, não. Porque ela é bonitinha, né? Ela é delicada, ela... né? Ela é super. E ela me lembra o alecrim do mato, lembra o alecrim, né? Eu tenho aqui também o alecrim do mato que surgiu. Você tem bastante coisinha aqui, né? Aí tem a cúrcuma, né? A cúrcuma. A cúrcuma, mais nossa. Bardana. Mais bardana. Sálvia. Cúrcuma. Aí o alecrim. Olha, a sua sálvia tá dando flor? Tá dando flor. Nunca tinha visto. Aqui. Nunca. Ah, é a coisinha mais linda, gente, as florzinhas dela. Gente, nunca vi flor de sálvia, gente. Olha só. O alecrim e aqui. O confrei, né? O confrei. Confrei, eu gosto bastante de trabalhar com confrei também. O confrei eu fiquei sabendo recentemente que ele não pode ser usado internamente, né? Não, é. Ele eu uso mais parte externa. Isso, ele, eu, quando a gente... Já eu vou contar de... Assim, eu aqui, experiência minha. Um dia que eu caí, né? Aí eu peguei a folha, dei uma amassada e coloquei aqui na parte onde machucou, né? Sabe que deu uma boa aliviada, porque o confrei é para isso, para contusões. Aliás, o nome né? dela é Consólida, né? É.
para consolidar, né? Não foi esse então, que eu usei com infecção foi, na boca? Foi, foi inflamação. Eu tive uma infecção muito grande de dente e o dentista indicou o bochecho com um pedacinho da folha na água morna e foi maravilhoso. Nossa! Isso, tentando com antibiótico, um monte de coisa. Foi e foi ele o que resolveu. Deu, né? Olha só, o que eu uso aqui, eu não sei se eu vou ter aqui. Ah, tá ali fora, depois que a gente vai é? Ali. O jaborandi. O jaborandi, ah, vamos, a gente... Ah, quero mostrar o jaborandi, sim. A gente, aqui as pessoas chamam de jaborandi do mato, né? Ah. É, ele também ele é bom para infecção da boca, quando você está com alguma infecção. Ele eu usei uma vez, que eu estava tava bem dolorido, assim. Aí também mastigar também. Áfita, talvez? Também. Também. Aqui, vamos, também tem mais coisa, né? Sementes, a lantana, lantana, né? Lantana você usa nos seus compostos? A lantana, eu ainda estou no estudo com ela, mas eu já li que ela também é antibacteriana e ela é boa para questões pulmonares também. Aí eu falei, esses dias que eu estava olhando assim, eu falei, gente, a maioria das plantas aqui é tudo para questão pulmonar, né? Tudo para trabalhar a respiração, mas também, olha onde a gente está, frio, é bem frio, então a gente tem que fortalecer bem esse pulmãozinho, pulmão, né? Com certeza. E esse momento agora também está pedindo para a gente, pois também, é, né? É o que eu pensei. Aí vamos ali para vocês. Bom, tem mais coisa aqui, é porque você está querendo sair, que eu estou indo atrás, mas... Ah, não, tranquilo. Por mim, eu ficava aqui mais umas 3 horas. Ah, mas é que tem bastante Opa. Coisa ainda para você conhecer aqui. Tem. Para você ver. Aí, ó, o que você estava falando, tá vendo? Ó, é o caminho, tá vendo? Se você reparar, onde você vai, é o seu caminho, elas vão juntando, ó. Olha, que aqui é onde eu sempre passo, né? Aí ela vai formando. Ah, vamos lá no jaborandi, né? Jaborandi, deixa eu só... Achei essa daqui, ó. Deixa eu só sentir. Ah, essa aí. Deixa eu só ver se é ela. Ela é parente da pariparoba. Isso. Ó, o cheirinho dela tá bem assim. É esse aí, o jaborandi suave. Que você chama. Isso. Jaborandi do mato. Jaborandi do mato, que vamos o pessoal chama aqui. Aqui. Então, jaborandi do mato. Que ela tem esse pistilinho, né? E aí a gente usa aqui. O pessoal... Parece que tem gente que chama de pimenta de macaco. Isso. Também? Também. Que ela tem uma folhinha bem assim, um cheirinho bem característico, né? Uhum. E aqui também o pessoal, o que eu costumo fazer também, é colocar no shampoo essas coisas, porque ele é bom para fortalecer o cabelo, eu já né? Tô lembrando, shampoo de jaborandi, tem, é esse aí que o pessoal usa. Faz. Aí eu costumo fazer, dar umas espremidas assim, né? Na água, né? E aí eu misturo no shampoo ali, sabe? De preferência, se você tiver um shampoozinho natural, é melhor, né? Melhor ainda, né? E aí você usa. Nossa, ele fica uma delícia. E legal. Ele também, uma amiga minha, uma cabocla, assim, da mata, lá de São Luís do Paraitinga, a Natália, uma comadre nossa, uma vez ela veio aqui e ela falou, ah, sabia que os indígenas, eles usam também como chamado, como aperta-ruão, que ele fortalece o períneo. E aí eu fui lendo, realmente, ele também é trabalhado para fortalecer o períneo, né? Principalmente mulheres, depois que tem um pós-parto, é legal fazer o banho com ele depois, porque ele vai fazer essa regeneração aperta da musculatura. Aperta Ruão. E dizem que é afrodisíaca ainda, né? Sim. Que eu acredito na assinatura botânica, né? Que Paracelso fala, que conforme é o formato forma. Da planta, né? A forma, é a parte que ele vai trabalhar, né? E se você for ver bem os pistilinhos dela, faz assim, é como se fosse a clitóris da mulher, né? Que é que ela fica meio assim, que na verdade a nossa clitóris, a maior parte fica interna, né? Então ela fica aparecendo assim, aí eu falo, ah, então ela deve pegar bem essa parte também, né? E você então, acha que essa coisa do fortalecimento do períneo funciona também na menopausa? Sim, sim. É, né? Porque é legal. Porque a tendência é a flacidez mesmo, sim. Né? Com o tempo, que é a lei natural, né? Vamos dizer assim, né? Então, quanto mais você conseguir se preparando, é melhor. Mas na menopausa pode trabalhar também. Aliar exercícios. Exatamente, né? Hoje em dia tem vários exercícios que o pessoal fala do pompoarismo, sim. Né?
Então, são métodos que a gente pode estar usando para estar fazendo esse fortalecimento, né? Para quando chegar mais, você não ter problemas, né, de incontinência urinária e tudo mais, né? Você fortalece toda essa região pélvica, né? Isso é importante. Bom, Vanessa, oi. essa Ah, é o aqui, o saião. saião. Saião, o pessoal chama também de fortuna, né? Fortuna, isso aí é. Esse aqui foi a minha mãe que me deu. Eu conhecia como saião. Aí, eu saião, saião. Aí o pessoal, não, é fortuna. Aí eu falei, gente, mas acho que é a mesma coisa. Aí a menina, não, não é. Aí eu falei, não, é sim. Aí eu fui pesquisar, realmente é a mesma coisa. Você usa pra quê? Olha, ela, na verdade, eu ainda não trabalhei com ela. Às vezes eu costumo comer umas folhinhas dela, Quando tá com sabe? azia. Exatamente, uma Ah, tá. queimação, assim. Queimação, né? Mas dela usar aqui para a gente fazer os nossos produtos, Ainda não. ainda não. Diz que ela é cicatrizante também para uso Também externo, né? me falaram que se você pegar, exatamente, se você pegar a folhinha e quebrar, ela solta um O sumo sumozinho e aí é. você passa na onde você se machucou, É isso. né? Que ela também trabalha bem isso. Essa uma que tá aqui, ó. Opa, tem uma aqui do lado. Essa aqui, essa aqui, essa aqui, Ah, essa essa aqui. aqui, o dedo de Deus, Você chama de dedo de Margaridão. Deus, é. Sabe que uma vez eu estava lendo num caderno de punks que eles comem essa sem ser enquanto ela está soltando ainda, sabe? Ela ainda não vira flor, ela não solta, Isso né? aqui então, o Eles botão. comem esse meio aqui, Ah, é? sabe? É que é rico em vitamina Eu C. procurei sobre o uso dela culinário, não achei. Depois eu vou te passar esse livro. É um livro de punks. E eu, pra ser bem sincero, nunca eu comi uma vez, eu Não gostou não muito. agradou muito não, sabe? Talvez seja para emergência, Mas quando você não tem mais é nada, né? exatamente, mas ela é rica, né? Igual uma coisa que também eu não sabia, assim, que eu fui saber com uma amiga de Ubatuba, Ana Lúcia, ela me contando que da mandioca o principal dela mesmo tá, os nutrientes dela mas estão na folha, né? Eu falei, gente, olha, eu não sabia, né? Ela falou, não, o pessoal faz até farinha dela, tudo, né? Que até tem uma missionária que ela fazia da pastoral, né? As farinhas para distribuir, né? Agora eu não vou me recordar, Legal. mas era bem. Essa goiabeira também veio aqui do nada, assim, veio Veio passarinho. porque ela quis. Veio porque ela quis. Aí aqui é tem ali a horta, que a gente planta alguma coisinha, mas não é muito, não, porque a gente participa do CSA daqui. Então a gente já, a maior parte dos nossos alimentos já vem desse CSA. Mas aqui a gente gosta de ter algumas coisas de emergência, que é Tô vendo. cebolinha, salsinha. Eu gosto muito de trabalhar com salsinha. É. Salsinha. Nossa, ela é super bom, infecção urinária, né? Fazer banho com ela. Você tem também uma rúcula ali que também tá bem bonitaça, Tá né? bem judiadinha Não. já. A rúcula, Ah, não, gente, a rúcula tá tá lá. Ele linda. tá. Tá muito bonita a Tem o alho rúcula. poró. O alho poró aqui fica bom. Ele gosta daqui, da terra, né? Só que essa parte é mais com aquele caboclo lá. Ele que cuida dessa parte Ah, esse aqui. moço aqui? É. Ih, foi pra lá. Já Fugiu, até fugiu. fugiu já. É o caboclo Mas do ele mato. existe. Ele existe. Aí agora a gente vai lá então pra outra Vamos para outra parte? horta? Vamos. Que aí a Posso? gente pega lá pra você ver. Aqui eu gosto de plantar umas sementinhas, tiro umas mudas, né? Mas aí Aqui vem tem o aqui. quê? Gengibre ou é? Aqui é o gengibre que a gente pegou daqui. Ah, vocês Colhemos daqui, plantaram. plantamos aqui, junto com a mandioca, tudo, né? Que aí a gente tirou ali as mandiocas. Legal. Tiramos há uns 15 dias atrás, né? Isso aqui é a Aí erva aqui. cidreira? Ah, essa daqui é a de Melissa horta, a officinalis, né? Melissa Que eles chamam, officinalis, né? que o pessoal fala. É. E essa daqui é a outra, a Lipe Alba. Lipe alba. Não Ela é falsa, tudo gente. não é a Não é falsa. falsa. Ai, esse Fale. daqui é o anis. O Eu quê? trouxe anis, eu peguei. Ah, eu sei qual é esse aí. A troveirã, que o pessoal É chama troveirão, também, né? Pra dor. Isso, pra dor, pra É. cólica. Mas pra dor tem um Super monte de boa. planta, mano. Tem. Se Eu tiver falo, precisando, você fala gente. comigo. É que falou esse nome de farmácia, já lembrei das cólicas da minha filha. É, Pronto, eu não, vou mas usar ela é ótima anis. pra cólica. Sim. Outra que é boa pra cólica que eu Pera, tenho lá um pouquinho, embaixo é a pouquinho, pouquinho. Esse rinogreira. cacau aqui é importado. Não,
é de Ubatuba. Ah, então, é importado de Ubatuba. É, importado de Ubatuba. Aqui nós estamos 1000 metros foi mais alto. Foi a minha amiga que trouxe, minha amiga que me deu. Quando a gente foi pra lá, aí ela deu umas, eu peguei, já comi. Só que aí ela deu muito, eu não consegui comer, não deu tempo de comer tudo. Esse moço aqui, quem é? Ah, esse é o Ná. Ai, que lindo. Nosso gato, né, Ná? Já amo. Bom, você ia mostrar parte. Alguma coisa pra dor, né? Você falou. Aqui, é. Aí aqui é outra parte, isso aqui é a Perpétua, né? Perpétua, você Perpétua chama isso? Perpétua do Brasil, é. Eu tenho essa planta lá em casa e eu pensei que era aquelas tipo penicilina. É, mais ou menos isso, porque ela é para dor crônica. Pra dor crônica. Né? Tá. Reumatismo, nossa, ela é maravilhosa. Você chama de Perpétua? Né? Eu chamo de Perpétua do Brasil. Ela gostou. E ela tem umas que soltam umas florzinhas rosinhas, que é umas bolinhas, assim, tem, sabe? Também? Tem também. Já vi. Também é da mesma, né? É da mesma. Agora, isso aqui é pimenta biquinho, filha? É a biquinho. Um pé desse tamanho? Um pé desse tamanho, você Ai, acredita? Será que... Tomara que o seu pé não murche, porque eu fiquei com inveja do seu, daqui. Viu? Não, o nosso santo é bom. É? Sabe que aqui... esse pedaço ficou muito boa a terra por causa do ingá, né? O ingá, ele fornece matéria orgânica. Tem um ingazeiro aqui tem, em cima? Tem aqui, aí, ó, em cima do cê. Ó. Ah, olha só, tem um ingazeiro ele mesmo. Ele forma uma matéria orgânica. Ah, ele tá aqui, né? Aqui, que você não tem noção. Que assim, legal. Sabe? É. Talvez seja aquela coisa de planta companheira, né? É. Ela gosta de... E ela se deu... Aí daqui muita coisa acabou nascendo, assim... Aqui, Chico, não tinha aqui nada. Era o jardim original de vocês. É, foi aqui que a gente começou tudo. Começaram tudo. Quando a gente chegou, né, há 4 anos atrás... Aqui é mais ensolarado mesmo, aqui né? Aqui é mais, é. Né, do que lá. Mas é que lá, essa época não bate tanto sol. Mas no verão é especial, pega. Né? No verão lá pega bastante. Verdade. Aqui essa época não pega tanto, né, lá. Mas aqui, quando a gente chegou, só tinha esse ingá. Era o único pé que tinha aqui. Aí tudo foi experiencial. Tudo a gente foi experimentando, plantando e fazendo. Eu também sou assim. Vai né? dando certo, a planta diz que gosta, então ela fica, a né? A gente vai deixando. Que nem a capuchinha aqui, a gente plantou uma vez. E agora tudo que nasce aqui de capuchinha é de banco de semente que já tem. Sei. Sabe, a gente vai fazer uns né? 3 anos que eu não compro capuchinha, só o que Legal. Tem o banco de semente ali mesmo. Gente, né? olha o que está escrito aqui, observe e se observe, tá bom? Porque a natureza é isso, né? É, eu costumo falar, uma planta, ela diz muito sobre a gente, né? Então, o comportamento daquela planta naquele momento... Será que não está sendo o meu comportamento, né? Então, por isso que eu costumo muito falar. Você tem dúvida de alguma coisa? Observa a natureza, ela vai te dar tudo. Ela vai te dar as né? respostas. Que nem eu costumo falar. Se uma planta cruza muito o seu caminho, estuda sobre ela. Às vezes ela está se apresentando para você porque ela quer mostrar uma cura para você. Pode ser até de uma forma inconsciente, mas ela está mostrando para você aí isso. Aí você pede resposta para o sonho, né? Se é inconsciente. Né? Então é só você mostrar, é só você deixar, né? É só você se entregar mesmo, né? Legal. Aí aqui tudo... Aqui era, uma, gente, na verdade, uma espiral que a gente fez, que a gente... Ah, né? De bambu. Só que aí, aqui chove muito, né? Gente, como aqui em São Francisco chove, aqui né? Aqui chove, é. Glória. Não, ainda não, mas bem, esse não vamos... ano mais ainda. É, eu tô sentindo muito essas mudanças, né, aqui. E aí, de repente, caiu o nosso espiral. Ele espiralou, né? Aí, a gente falou assim, não, então vamos fazer só uma mini charnequinha, né? Ficou que legal. Um mini apanhadinho ali de tudo. Ele tem de tudo. Ali tem camomila, tem o alecrim, tem a zínia, tem a salve azul, né? Tem essa daqui que já tá pedindo para ir embora, né? Que é a hortelã-pimenta. Pois ai, eu é, adoro. Ela já não tá gostando aí, não. Né? Ai, eu adoro a folhinha eu também. Dela, é muito gente. Gostoso o cheiro disso. Eu falo para as crianças, quando eles não querem escovar o dente, fica na preguiça, eu falo assim, vai lá mastigar a hortelã-pimenta, então, vai. Porque chega, ardeu o nariz de gostoso. Chega, né? Adoro.
Ah, essa daqui que também nasceu espontânea, eu nunca plantei, foi a Artemisia. Ó, Ah, Artemisia. Artemisia vulgaris. Ai, o cheiro dela, Isso eu adoro o aí é cheiro uma plantinha de dela. poder, né, filha? É, Isso essa aí. daqui, eu tava lendo num livro, né, que as mulheres na época da Inquisição, né, uma das era ela é conhecida como a erva da bruxa, porque a mulher que tinha essa erva no quintal, ela já era queimada, porque ela era bruxa, né? Imagina, a Artemisia era planta, porque o nome vem da deusa Artemis, né? E era o pagan... e naquela época não podia, né, trabalhar com paganismo, né? Que é... eles falavam do paganismo, né? E aí Bom, ela chegou ela foi então para você. totalmente, e Você ela já foi chegou. Já promovida. fui. Aqui, quando eu nunca plantei, aí eu nem conhecia, né? Para mim era mato, né? Tudo para Aí mim você era. foi procurar o que era? Aí eu fui procurar, porque ela expandiu aqui. Eu falei, gente, que será ela, né? Aí quando eu fui ver, aí falaram, aí eu fui ler a Artemisa. Eu falei, ô, oh, Glória! Era tudo que eu queria, né? Ô, Vanessa, aquilo ali é Aqui. um pé de sabugueiro? Esse aqui, grande, É. é o sabugueiro. O sabugueiro também, ele chega a uns 2 metros, né? Só que eu toda hora eu tô podando ele. Você E ele tá vem em usando? abundância, Você viu? tá usando ele para alguma Eu coisa? uso ele pra fazer xarope, ele é super anticatarral, né? Ah, que legal. Eu uso ele pra xarope, mas Mas as flores ou a folha mesmo que você usa? eu uso As flores, as é. flores, né? Que eu Quando ele tinha lembrança florir, que era a flor que usava mesmo. não é a flor. Mas já me falaram que na folha também Também tem os tem. princípios também que dá para trabalhar. Mas como ela é uma planta assim que, nossa, é incrível, né? Você vai ler assim, planta perigosa, planta não sei o quê, né? Falando um monte. Aí eu falei, não, então vamos usar só as flores por enquanto. Mas eu tô assim querendo usar também dela a casca. Não sei por quê, mas eu sempre olho para as Para a casca ali, para o tronco dela, eu falo, gente, ali deve ter alguma coisa. Não sei por quê, mas me chama, porque o sabugueiro, ele foi uma briga, que ele queria várias vezes tirar, né, meu companheiro? Ele, não, vamos tirar, vai ficar uma árvore aí, não sei o quê. Eu falei, não, vamos deixar, porque eu gosto, eu não sei por quê, mas eu quero ela aqui, né? E aí ela tá aí. E fora que ela fornece matéria orgânica para caramba, Bastante, como a né? gente faz muita poda, porque a gente não quer que ela cresça. Muito, né? Então ela forma uma matéria orgânica aqui que alimenta essas outras aqui, ela se doa, né? Então ela alimenta essas outras aqui de uma forma incrível, assim. Aí Legal. ali a gente tem, né, o doril que o pessoal fala, Esse né? com a florzinha? É, Esse do aqui? doril, Esse aqui eu não Novalgina, conheço. que o pessoal fala, né? E nossa, ela é super boa. Eu dela eu fiz umas tinturas já também. Pra dor, assim, nossa, ela é super boa. Eu gosto de misturar. Às vezes eu gosto de fazer uns compostos, assim, né? Aí, esse doril, eu gosto de colocar ele, às vezes, assim, com lavanda, sabe? Pra trabalhar dor de cabeça. Então, eu gosto de colocar ele, assim, sabe? Misturando com alguma outra coisa pra dar uma equilibrada, né? E aqui é a parte que é. Só cuidado aqui, tá, gente? Pra Tem degrau, né? escorregar, que tem degrau. E aqui foi a primeira partezinha que a gente Aqui que vocês começou. começaram? É, foi aqui que a gente começou a primeira, né? Aí aqui tem umas mais que essa daqui foi de muda, já também já tá Essa partindo é a erva de Santa já. Maria. Santa Maria, lombrigueira. Essa daqui ela me lembra da minha infância, a minha A mãe, avó. a avó A fazia? minha avó fazia O que que ela isso daqui com fazia? hortelã para vermífugo. Ela falava que a criança, quando tá com bicho, né? Lá eles chamavam bicho, assim. A bicho ou Ou tá bicha? desconfiada, bicha. Desconfiada, Ou tá exatamente. É. desconfiada, entra com a ela fazia a erva de Santa Maria com hortelã pra gente. Com leite, não. Não. Aí Não. ela dava pra gente tomar puro, assim. Ela não tem outro pra soltar lombriga, E é né? mesmo, né? Que é, e era, viu? Puro como assim, com Aqui. água ou É um pra chá, né? mastigar mesmo? É, o chá, ela fazia Ah. tipo um chá pra gente. E aí hoje em dia eu faço a tintura. Aí eu falei, olha, lembrei, né? Da avó. Aí eu lembrei da avó e faço a tintura dela.
Olha, tira e queda. Aqui em casa a gente faz 2 vezes por ano o tratamento com ela. Que é legal a gente fazer pelo menos uma vez por ano o tratamento para verme, né? Com certeza. Porque não Eu tem como, faço você mais põe a mão frequente e até. tudo, né? Ô Vanessa, mas você faz a tintura da Santa Maria, a tintura do hortelã, ou E pode depois. harmonizar as duas? Pode tomar. Ah, eu já costumo fazer tudo junto, Ah, tá. sabe? Já Harmoniza, não ponho briga uma com a isso, outra, né? não. Ou então você pode também fazer uma, depois você faz a outra e depois você coloca 50% de cada uma, né? E aí vai. Aí, aqui que mais? Ah, aqui tem o gerânio que eu adoro, né? Peraí que eu tô pegando essa moça aqui, tá linda ela. Tá linda. É Olha aquela só. 88. 88 o nome dela? É porque ela, se você pega debaixo da asa dela, tá escrito 88. Ah, sério? Ah, vocês nunca viram? Ah, não. Então olha, aqui ó. Olha lá. Ai, gente! 88. Olha Ai, eu nunca isso! nem vi, Mas menina. depois você vê no filme, mano. Aqui, ó. Ai, Mas tá aí. desculpa, pegou? Imagina, mostra pra mim onde que é. Ah, mamãe, eu vou parar agora o filme pra mostrar pra você. Depois você vê na hora que fizer o filme. Eu mostro pra você. Tá. Ai, esse aqui é o jambu, que também ganhei do Emílio. Ah, esse é o jambu. É. Ah. Ó, come a florzinha dela. Come um pedacinho pra vocês sentirem. Só tô Anestesia. dando coisa. Só tô dando, isso aqui é ótimo pra dor de dente também. E lá no Mas não norte. substitui o dentista, gente. Não, não substitui, por favor. Nada substitui os médicos, tudo. A gente vai criando formas para melhorar, para dar uma Para não qualidade de precisar vida, muito de ir né? para o médico, né? Mas esse jambu usa na alimentação Jambu. também? Usa, o Jambu. jambu usa. Jambu. Lá Tem um no. prato. Tem tucupi, né? Frango com tucupi lá no norte, né? No Pará. E eles usam só, eles usam ela, né? É um sabor que vai crescendo, assim, ele vai modificando na boca. Vai... Anestesia, E ela é anestesia super mesmo. afrodisíaca também, né? Ah, é? Por isso que as mulheres lá no norte elas põem na comida para os homens, né? Quando Ah, elas entendi. querem, né? Eu não sabia desse poder dela, não. Ah, essa daqui eu adoro, que é a erva de Erva de São São João, João. né? Nossa, como eu gosto de fazer banho com ela. Ela é ótima para cólica Gente, erva de São menstrual. João. Não é Essa aquela, não tem a é. outra também de florzinha É, amarela. aquela lá é outra. É, que por sinal já tentei várias vezes tentar achar ela por aí, eu não Mas ela é europeia, consigo. aquela planta. É Não é difícil, brasileira. porque aqui no Brasil Hipérico, tem né? uma, a Hipérico, né? No Brasil a gente tem uma florzinha amarelinha que lembra muito ela. Só que aí já me falaram que não Que era. Eu não falei, é, né? então. Mas aí a gente tem a nossa aqui, né? Eles têm a deles lá, a gente tem a nossa erva de São João Só que aqui, essa né? aí não é para Depressão. depressão. Não, não, essa não. Essa aí é Essa daqui eu uso ela anti-inflamatório, anti-inflamatória, banhos. Ela é muito analgésicos boa também. para, ela é muito boa para fazer banhos quando a mulher tá com cólica, né? Menstrual. Nossa, ela também tem essa ação analgésica também para essa parte de cólica, né? Eu gosto muito dela. Aqui eu Legal. vira e mexe, eu faço dela os banhos, né? O coentro que eu O adoro. coentro. Ai, eu amo coentro também, viu? O cheiro dele é magnífico. A gente tem um vizinho aqui que ele não é muito fã de coentro, né? Aí a gente brinca com ele. Ah, eu fiz. A gente vai. Faz algum prato assim, sobra, a gente, ai, tem aqui, mas tá com coentro, tá? Pode ser. Aí ele, ah, vocês querem me matar? Mas eu amo coentro. Coentro é. E fora que o coentro ele é limpador, né? Ele limpa metais pesados do Zé, nosso outro dia eu fiquei sabendo corpo. desse. Ele é bem legal, o pessoal que faz muita comida assim, panela de alumínio, essas coisas, é sempre legal a gente Consuma tomar, coentro. consuma coentro, que é super bom. Aqui, ah, essa daqui é a pimenta rosa, aroeira É, mas lá. tem uma moça mais bonita que tá Também ali. Depois veio, vou mostrar ali. sim, as duas vieram, aqui é porque, já deu para perceber o porquê que ela não ficou tão Que tá na bonita, tá sombra, na né, fia? sombra, né? Tá vendo como a gente vai Quanto você aprendendo? tem aqui de terra? Aqui no total, acho que não chega a 2.000 Dois mil metros, metros. não chega a Vocês isso. fazem milagre aqui, então, né? A gente vai, Aproveitando sentindo. tudo que tem. Ó, aqui a ela aqui, ó, tá Aqui que vendo? tem a pimenta Aqui de rosa. novo é aquela erva Luísa. Erva Você tá vendo como Luísa. ela já tá grandinha aqui? É, porque já tá no sol, Já tá né? no sol.
Aqui, ó, como é que ela tá ficando. Isso aqui foi de semente, Chico, que a gente pegou. Escuta, aquela aqui mangueira... Aqui é a fáfia. Aqui é a fáfia. Essa é a fáfia, que... Ah, essa que é o ginseng brasileiro, né? Isso. Essa fáfia, peguei ela judiada. Eu fui num viveiro em Caçapava. E aí ela tava judiada lá. Mas largada, abandonada. Mirradinha, pequenininha. Aí o homem, não, mas a gente não tá podendo... Dá nenhuma erva, moça, não sei o quê. Aí eu fiz... Ai, gente, agora vai aparecer no vídeo, vai ficar feio. Não, mas não fala. Mas eu vou falar. Ah, então o fala. O que eu fiz. Eu esperei ele dar uma distraída, peguei ela e falei, ai, deixa eu ir. Aí eu pareci de judiação. Mas por que ele não podia dar? É porque, na verdade, ele não tá... O chefe dele, acho que não tava lá pra poder, né? Ele não tinha autorização. Mas é que estava bem abandonado, como todos os viveiros, né, por aí. Era então, viveiro do estado? É. Prefeitura, essas coisas. Está bem abandonada nessa época de pandemia, né? Aí eu trouxe ela e olha aqui. Então vou mostrar para o moço lá que ela está bem cuidada, saudável e está produzindo filhos já. Eu acho que eu ainda fiz um bem. Fez um bem. E olha que eu não conhecia a Fafa, eu nem sabia que era Fafa. Ah, na hora que você pegou, você nem sabia? Nem sabia muito bem o que, que era, mas ela me chamou a atenção. Aí eu falei, gente, eu acho que é a Fafa. Eu falei, mas, né, como tudo na minha vida vai surgindo, né? E aí ela veio, aí tá ela aí hoje, né? Legal. Adoro ela. Além de salvar animais, a gente salva plantas também, né? Não, com certeza. Então, cuidado aqui com as formigas. Isso aqui é a babosa. Essa é a babosa. Que, né? Também recentemente eu descobri que a babosa é uma coisa que... Nossa, não faz muito bem pro fígado, não. Não, não. Ela... Não deve ser consumida internamente, né? Ela tem pessoas que até fazem no suco, tudo, ela, né? Mas assim, primeiro que você tem que saber trabalhar com ela, que ela solta um líquido amarelozinho, que é a lanolina. Então, o que eu costumo fazer, quando eu colho a folha, eu deixo ela amarrada assim por uma hora, para escorrer aquele líquido amarelo. E aí, depois, é que eu vou trabalhar com ela. Eu, normalmente, para não perder, porque que nem uma folha dessa, a gente sai muita polpa, né? Então, o que eu costumo fazer? Congelar. Sabe? Eu tiro a casca, tiro só o gel dela e aí eu congelo. E aí eu tenho um remédio aí pra tudo, né? Porque eu gosto de trabalhar com ela pra tudo. Até na pele, assim, eu gosto de colocar ela in natura mesmo, né? Tiro, põe. O cheirinho que não é muito agradável. Aí você põe ela na pele, né? Eu gosto bastante. E... Aqui é a espinheira santa, né? Ah, você tem espinheira santa, que legal. Consegui uma, você achei conseguiu uma muda? Achei uma muda. E eu falei assim, vamos ela lá, né? Essa daí plantei essa semana passada ela. Eu não sei se ela é brasileira ou não. Ela tem cara de planta daquela de Natal, assim, tem. Sabe? Que bota na. A espinheira santa, se eu não me engano, acho que não é. Não é brasileira. Eu tenho que pesquisar. Legal. Mas você falou que lá no canal todo mundo põe, né? Eles então... põem, eles avisam a gente, é. A carqueja danada, maravilhosa. Uma só aqui, que eu peguei no mato e falei assim, ah, vou pôr aqui. Espalhou. Quer tomar uma água? Ah, eu acho que eu quero. Então vamos parar. Tem um hora pronobis, vamos. Você come hora pronobis? Nossa, que demais. A gente fez uma poda. Eu costumo fazer uma outra forma, porque aqui sai muita, né? Fazer pozinho dela. Nossa, o pó você põe no suco, você põe pozinho. Na comida, pozinho, você seca a folha, aí a folha fica bem sequinha, desse jeito assim, ó. Tá, aí você pega e vai socando ela, né, no pilão. Nossa, ela vira um pó, aí o pozinho dela... Pó nutritivo, dela, legal. Você faz tudo com o pozinho dela. Vamos lá pra você tomar água. Vou tomar uma água. Já falou muito, né? Eu não precisei nem perguntar quase. E olha, que se deixar eu falo, hein, gente? Pois é. Nossa senhora. Quando falaram que você não queria fazer o vídeo, eu falei, ué, não tô entendendo. Vergonha ela não tem. Vai lá. Ai, tá. Estão servidos de água também? Eu acho que eu devia tomar, porque eu não sou muito... Vamos lá. Dá uma pausa. Que pena que saiu. Vai, pode ir.